Então a gente cogitou de olhar aqui no bairro, em Higienópolis, que na verdade estamos no limite de Higienópolis e Santa Cecília, o CEP de Santa Cecília, as pessoas aqui falam que é Higienópolis, mas para a gente está ótimo assim. É que é diferente. O conceito emocional de ser eu me sinto em casa, não, eu falei que não porque eu me sinto muito de fora, né? E cada dia mais eu me sinto que eu sou uma pessoa de fora daqui. Agora, no dia a dia, eu sinto que aqui no meu, o que eu chamo meu bairro, eu fico confortável, eu sinto que é meu limite de vida, meu limite no sentido bom, tá? Meu limite que daqui para lá eu acostumo a ir, a caminhar, a passear, eu sinto que é meu pedaço de cidade. Bom, aí sim que me sinto em casa, nesse sentido. Então, qual que é o limite do meu bairro, né? Não é um limite oficial. Tem vezes que é até a Praça da República, tem vezes que é até o Minhocão, tem vezes que é menor, depende do que eu tenha que fazer. Mas eu sinto que eu me aproprio emocionalmente desses lugares. Sinto que é meu bairro.